voltei para mais um vídeo, este vídeo que vai mudar a sua vida. Eu sei que você percebeu e sim, finalmente eu tirei aquela tala que era aquele acessório que basicamente servia para imobilizar a minha mão por conta da cirurgia. Então essa é a primeira coisa mais importante de todas, é que eu não estou mais com a tala. A tala foi removida exatamente hoje, que quando eu estou gravando esse vídeo é dia 30. Caminhando para o progresso dessa cirurgia maravilhosa que mudou completamente a minha vida, né? Porque basicamente eu cortei este dedinho aqui, ó, e eu cortei ele aqui e aqui, e aí eu perdi o movimento. Então agora o movimento ele tá meio que voltando aos pouquinhos, ele não mexe muita coisa, tá vendo? Mas só pra você que está preocupado, falando: nossa, Ever, como é que tá a cirurgia? Ever, você vai sobreviver? Então vou sobreviver, pelo menos eu acredito que sim. A gente tá evoluindo e agora entra uma outra etapa desse processo de recuperação. Ever, mas que etapa é essa agora? Fazer alguns exercícios pra fortalecer o dedo e também pra alongar o dedo, que como eu disse, né, ele meio que não tá dobrando. Nossa, esse dedo tá muito gordo, cara, olha só como ele tá gordão. Olha, ó, compara a diferença de dedos aqui, ó. Olha o tamanho desse dedo aqui e esse aqui, que seria, esse aqui seria o normal e esse aqui seria o alterado. Então como ele não tá dobrando muito, eu preciso forçar ele para que ele venha e dobre o máximo possível. E eu venho com essa mão, dou uma segurada assim, um máximo ali, tipo uns 10 segundinhos, depois solto. Depois eu estico ele inteiro. E pra esticar, ó, ele também não está esticando, tá vendo? Que negócio louco. Realmente é meio difícil essa parte dos exercícios. É foda! Porque de 3 em 3 horas eu tenho que fazer isso. Fica uns 10 minutinhos lá, contrai tudo, força, estica. Ah, que loucura. Mas eu vou seguir em frente e jamais desistir. Talvez eu desista quando eu morrer. Agora o pior dessa parada, que está me irritando um pouco, mas calma, que eu tô respirando, eu sei que é um processo, eu sei que é uma coisa que aos pouquinhos vai melhorando, é basicamente o fato de que não tô sentindo ele. Então como eu cortei o nervo também, lógico que na cirurgia o médico ele disse ele, acredito que ele não tenha mentido, né? Mas ele falou que conectou o nervo de volta. Só que o nervo ele tem uma coisa meio que tipo assim, ele vai meio que se reconstruindo, né? Você faz a conexão dele, mas ele vai criando algumas ramificações que é onde você volta a sentir certas coisas. E eu não tô sentindo praticamente do meio do dedinho assim, ó, até a ponta. E é muito estranho, porque quando eu tô usando o computador, até o mouse, alguma coisa assim, é uma sensação muito estranha. No geral não dá pra fazer as coisas normalmente como eu tô fazendo, porque como eu tô em recuperação e essa mão ficou imobilizada há muito tempo, ela ficou totalmente travada. Então meu pulso tá doendo, meus dedos estão doendo. Se você for ver, ó, nem esses dedos eles estão fechando muito direito, ó, tá vendo? Eles não estão fechando completamente como era antes por conta de ter ficado imobilizado durante muito tempo. Mas vamos agradecer sempre porque estamos caminhando. Não consigo nem fechar a minha mão, ó, direitinho, como se fosse agradecendo assim, ó, porque infelizmente ela não tá esticando tudo. Não só esse dedo, mas os outros também não estão. Mas como eu disse, a gente tá caminhando para uma evolução e eu acho que é isso. É focar na recuperação. Não vamos pensar negativo, vamos pensar positivo. É isso. Eu gostaria de compartilhar mais uma coisa que eu não estou gostando pelo fato dessa cirurgia aqui, dessa recuperação, que assim, óbvio, eu estou muito feliz que estamos nos recuperando. Quando digo nós, é eu e você, né? Eu me recupero daqui e você também fica feliz com isso. Assim eu espero. Mas é que eu não posso voltar para academia ainda. Eu queria muito já começar a fazer alguns exercícios, mas não dá. Então basicamente eu até poderia fazer alguns exercícios de cardio, né? Ou treinar pernas, mas nada que eu vá usar a pegada da mão aqui, porque a mão, como ela não tá forte o suficiente para pegar, pode ser que nessa pegada eu vá machucar o tendão ou vá romper o tendão. Então eu estou tentando evitar tudo isso. Então já é um mês e praticamente 10 dias sem nenhum tipo de exercício físico. Mas eu acho que eu vou colocar alguma coisa, porque eu tô começando a ficar louco. E uma parada muito doida que aconteceu na cirurgia, porque eu já tô me abrindo aqui pra você. Eu estou abrindo meu coração assim pra você. Ai, meu pulso, nossa, tá doendo demais. Então, eu estou com um tipo de insônia, né? Então quando geralmente eu consigo fazer exercícios e manter uma rotina mais normal, é mais de boa pra dormir e acordar tranquilo e tal. Só que de uns tempos pra cá, praticamente esse último mês, que eu não tenho feito nenhum tipo de exercício físico, eu acordo no meio da noite e não consigo dormir mais. E é tipo assim, 1 da manhã, 2 da manhã, aí esse negócio tá terrível. Então eu sinto muita falta de um exercício físico, porque senão eu fico louco, mais louco do que eu já estou. E aí, a novidade maravilhosa é que eu estou basicamente pronto pra voltar com as atividades de antes, que era a gravação de cursos online e também tutoriais aqui no canal. É claro que eu ainda tô tentando me adaptar com essa mão aqui, que não me dá todas as possibilidades que ela dava antes, então é uma coisinha assim que me deixa um pouco irritado, mas como eu disse, eu estou me recompondo, estou entendendo esse processo todo e me acostumando um pouco com isso, enquanto também é um processo de recuperação, tá? Mas eu volto com as atividades. A ideia agora são basicamente duas. A primeira delas é continuar gravando as aulas do plano de assinatura, que basicamente lá no site agora é tô falando errado até o nome do meu site, ebersimeone.com.br. Esse negócio de cirurgia me deixou completamente louco, tá? Então ebersimeone.com.br é o meu site lá de cursos online. Eu volto com a gravação dos cursos, que os cursos basicamente estão divididos em algumas áreas específicas. Então pra você que quer aprender ferramentas específicas como Photoshop, Illustrator, After Effects, Cinema 4D, Blender, ZBrush e um monte de outras ferramentas, tem uns cursos segmentados para isso. E tem uma outra área que
que eu chamei de jornadas, que é onde você aprende segmentos dessas ferramentas. Por exemplo, você quer aprender animações de After Effects, tem uma área só para isso. Você quer aprender, sei lá, efeitos visuais, tem uma área só para isso também. Então são essas duas áreas que basicamente a gente vai ter dentro do site. Porém, meio que eu queria que você entendesse um pouco melhor dessa estrutura. Então, se você está pensando em assinar o plano de assinatura, ou se você já está lá, mas não está entendendo como é que está funcionando, fala, nossa, que loucura, não estou entendendo nada. O que você faz? Clica neste vídeo aqui em cima, que eu já expliquei como é que funciona o plano de assinatura e a estrutura dos cursos que tem lá e dos próximos cursos que também vão vir. É legal de você assistir esse vídeo, é claro, só se você quiser. Agora, a parte número 2 é voltar com o canal. Eu estava pensando numa parada aqui, depois você me diz, pelo amor de Deus, coloca no comentário se você acha que é uma boa ideia. Que basicamente seria o seguinte, eu pensei em criar alguns tutoriais, como eu sempre fiz, mas eu acho que alguns tutoriais, muitas vezes eles soltos sobre alguma coisa aleatória, é legal, mas poderia ser melhor. E talvez você pense, melhor? Como é que vai ser melhor? Talvez eu pensei, talvez não, eu pensei, mas talvez seja legal fazer uma coisa meio voltada pra, como é que eu posso dizer isso? Uma série de tutoriais, como se fosse uma temporada. Então imagina que de repente a gente vai fazer uma animação motion graphics e a gente vai criar, sei lá, um estilo específico de animação motion graphics. Então o que eu faço? Eu crio uma série de vídeos, 3, 4, no máximo 5 vídeos, que envolvam o processo de criação dessa animação específica. Então, a parte principal, a gente vai falar sobre referências e parte teórica. Depois a gente fala sobre criação dos objetos. Depois a gente fala sobre animação dos objetos. Depois a gente fala sobre finalização do projeto, entendeu? A ideia? Espero que você diga sim, Gabriel, entendi e adorei! E aí eu pensei em outros segmentos também. Tipo assim, imagina que a gente vai fazer uma composição de imagem no Photoshop, criando, sei lá, um flyer ou um banner, alguma arte de divulgação. Então, a mesma estrutura, uma série de vídeos, tipo, de entre 3 e 5 vídeos, onde a gente fala sobre a parte de referências, a gente fazer um sketch, seria aquele rabisco da ideia. Olha essa mão tá... eu tô sentindo que essa mão tá muito mole, assim, muito estranha. Depois a construção de tudo e depois a finalização desse projeto. Se você gostou dessa ideia, coloca no comentário. É, eu adorei essa ideia é mara. Porque aí eu vou e mantenho isso. Então eu pensei em fazer várias temporadas específicas, uma sobre composição de imagem, outra sobre edição de vídeo, outra sobre gravação de vídeo, outra sobre efeito visual, outra sobre motion graphics e vários tipos de segmentos específicos. Porque eu acho que é mais fácil... Ah, falando tudo errado, né? Volta. Porque eu acho que é mais fácil fechar uma ideia com uma série de vídeos que tem uma conexão entre eles, do que só tutoriais aleatórios. Eu fiz muitos tutoriais aleatórios, tem 1 bilhão de tutoriais aqui no canal, então se você quiser assistir os tutoriais, tem lá nas playlists, mas eu acho que algumas coisas mais segmentadas vai ser mais interessante. Então, muito provavelmente, os próximos vídeos vão ser com esta vibe. Adoro essa palavra. Essa vibe, que é criar temporadas com segmentos. Começa aqui, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Fechou. Próxima ideia. Começa aqui, aqui, aqui. Fechou. E assim a gente vai fazendo vários vídeos sobre várias coisas diferentes. O que é que você acha? É isso. Essa é a última coisa que eu gostaria de dizer nesse vídeo. Não esqueça de conhecer o plano de assinatura. Eu tô deixando aqui embaixo na descrição do vídeo pra você conhecer um pouco mais sobre os cursos que tem lá e os novos cursos que também tem. Não esqueça que eu deixei no card um vídeo explicando sobre o plano de assinatura e uma coisa muito importante é a ideia do plano de assinatura é ter alguns cursos que já estão prontos lá. Eu acho que tem, sei lá, tem uns 65 cursos desses aí, metadinha, eu acho que tá tudo finalizado, tudo bonitinho. Só que tem outros cursos que vão chegar em breve também. Então lá eu coloquei umas categorias dentro do site e está escrito em breve. Em breve quer dizer que não está pronto ainda, tá bom? Então calma. Tem muitos cursos que você já pode estudar, mas tem muitos outros cursos que ainda vão vir aí pela frente. E é isso que eu gostaria de dizer nesse vídeo pra você, pra você entender um pouco desse processo de como estamos com a cirurgia, novos planos que virão em breve aí e algumas dificuldades e coisas que estão melhorando com o processo todo desta recuperação dessa mão que, graças a Deus, graças ao universo, graças a tudo, estamos caminhando aqui pra melhorar cada vez mais. Eu te agradeço por ter assistido esse vídeo e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. É isso. Tchau.